Cantigas de roda, canções de ninar, parlendas, poesias, trava-línguas. Toda cultura tem um repertório oral da infância, né? São jogos de linguagem, são importantes porque eles introduzem a criança, né, não só no mundo da linguagem, como também nas características, na identidade da sua cultura. Boletinha tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Cuti, cuti, perna de pau, olho de vidro, nariz de pica-pau. Nós trabalhamos tanto a leitura quanto a contação de histórias. Não é a leitura em detrimento da contação ou vice-versa. As duas práticas são importantes. Então, quando o professor conta a história, a criança é convidada a participar da história de uma maneira diferente. Você acrescenta gestos corporais, mímica, às vezes usa fantoches, né, dedoches, até bonequinhos. Você pega bonequinhos e faz de conta que é o personagem da história. Para vovó. Ela mora longe, o caminho é deserto. Tem um lobo mau que mora ali, bem perto. O livro é um elemento a mais nesse cenário, né? E ele é importante, ele é diferenciado porque, né, o contato com o livro e com objetos bidimensionais, que são representativos, colocam a criança num outro mundo, que é esse mundo da representação. Então o bebê começa a ver que o cachorro, né, não é só aquele cachorro dele que ele tem lá em casa ou que o vizinho tem, mas que o cachorro também é o desenho de um cachorro, uma ilustração de um cachorro no livro, uma pintura de um cachorro, e aquilo também é cachorro, né? É mais ou menos em 1987, foi quando eu cheguei aqui, já existia a escola. Não precisava ter formação nenhuma. Bastava ter o ensino fundamental, que na época quarta série, e ser mãe. Era um critério para você conseguir entrar. Na época de creche, pajem, nós não tínhamos livros, não tínhamos. A gente vê a cada dia que passa, os professores estão em busca de estudos, né, de aprimorar o serviço, o trabalho, dar mais para essas crianças. O papel da escola na formação leitora das crianças, ele é fundamental porque a escola é um lugar privilegiado, onde as crianças têm mais acesso aos livros do que muitas vezes têm em outros ambientes, em casa, por exemplo. Como um bebê vai aprender se concentrar ou participar de uma roda de leitura? Eles são muito pequenos, eles não vão conseguir entender, mas a gente percebeu que não era assim, que realmente a criança, ela tem interesse, e esse interesse tem que ser despertado, e ele tem que ser estimulado, e cabe a nós, educadores, e a própria escola, a desenvolver esse tipo de atitude. Umas cascas de banana, quando aqui encontro um osso, é domingo com certeza. Mas que madame danada, tudo caiu sobre o gato. Que berrou em disparada! Atualmente, nós estamos trabalhando com os projetos Biblioteca Circulante, em que as crianças levam os livros emprestados para casa. Também Leitura para Bebês, que é uma atividade permanente. As professoras fazem todos os dias a leitura de história com os bebês. Na escola, nós temos a biblioteca de sala de aula, e os professores fazem a seleção desses livros para a sua turma. A biblioteca de sala funciona da seguinte forma: cada sala tem uma caixa de livros, onde os livros ficam armazenados, as crianças têm acesso a eles. Então, essa caixa de livros serve tanto para as professoras
lerem as histórias para as crianças, como para as próprias crianças manusearem os livros, e também os mesmos livros são emprestados. A escolha do livro nós fazemos antecipadamente. Nós lemos a história antes, nós vemos se está dentro da faixa etária que atende a nossa idade do B1 e as figuras, se elas são bem ilustrativas, que chamem a atenção dos bebês, nós fazemos uma prévia do livro que nós iremos ler naquele dia. Um livro de qualidade, ele tem que ter um texto rico, ele tem que ter boas ilustrações, ele tem que ser um bom portador de bons textos. Nós escolhemos um período de manhã, que nós percebemos que os bebês estão mais calmos, é a hora que a gente chama para essa roda da conversa e a roda da leitura também. Árvore, árvore, por favor, venha à minha festa. Obrigada, irei sim, se você convidar o doente. Olha o doente. Ai, que medo! Quando você faz a leitura, não muda aquela leitura. Você tem que ser fiel ao autor, né? O autor escreveu aquilo porque ele quer passar aquilo para a criança ou para o adulto, aquele que está em contato com o livro. Eu observo que eles se interessam pelas palavras mais complexas. Eu acho que eles acham as palavras bonitas, diferentes. Então, quando eu falo, por exemplo, do rinoceronte, é interessante falar rinoceronte mais do que macaco. Sou valente como um... Xeronte! Rinoceronte, muito bem! Sou meigo como um carneirinho. Yes. Um carneirinho. Yes. Eles ficam mais calmos, mais observadores. Yes. Né? E dirias assim que até mais críticos, porque eles começam a selecionar o que eles querem. Então a criança, o bebezinho, ele pode sim entender e já saber o que ele quer. Depois que eu termino de ler um livro, eu passo o livro para eles fazerem um reconto. E eu percebo que eles querem fazer o reconto imitando o professor. Então, senta na cadeira. Por eles serem pequenos, o livro às vezes grande, o livro escapa, sai da mão, escorrega. Então, a postura do professor é muito importante. A imagem que o professor passa é muito importante. A empolgação, o sentimento que o professor passa na hora da história. Porque você só entra no mundo da criança através disso. Era uma vez... Da polessa. Aqui, ó. Aqui, ó. O dragão. Foi a minha festa. Fica três, cinco. Lobo. Um lobo? É. O mal? É. Como que ele faz? Eu vou pegar o menininho. Eu vou pegar o menininho. Ele tem uma voz assim, né? É. Nossa. E ele foi embora com a mamãe. O livro ele tem que ser manuseado pela criança. Para a criança adquirir comportamento leitor, ela tem que pegar o livro, tem que folhear o livro. E é natural que, às vezes, principalmente quando nós estamos lidando com bebês, que eles levem os livros à boca. Eles exploram o livro de diversas formas, então algumas vezes esse livro vai ser rasgado, vai ser sujo. E isso é um bom sinal, é sinal de que o livro está sendo usado. Porque o livro não é para ficar na estante, não é para ficar lá bonitinho, é para que você folheie mesmo, leia. Na idade deles, às vezes, até rasga, a gente vai lá, conserta. Além da leitura na escola, a gente contou também com a parceria da família nesse projeto, em que as crianças levam os livros para casa nos finais de semana, fazem a leitura com a família. Aí, nesse momento, a gente pensa, sim, que a gente está trabalhando... Por dois focos, tanto o incentivo à leitura, quanto a estreitar os laços afetivos entre a família e a criança. E os pais, né, em reuniões de pais, principalmente, eles relatam que as crianças, quando chegam em casa, eles pedem para a família: mamãe, conta a história, ou eles querem contar a história que eu contei na sala. E muitas vezes os pais relatam que a escola proporcionou um momento que eles nunca tiveram com os filhos, de sentar por 10 minutos, por 15 minutos para ler com eles. Muitas vezes os pais não têm hábito de leitura e aprendem a ler com as crianças. A cada dia você percebe que o potencial da criança pequena, da criança do bebê, da criança de 0 a 3 anos, é enorme. Eles aprendem sim, eles têm concentração sim. E a porta de entrada, no meu ponto de vista, é a leitura.
A criança, ela se imagina naquela história. Então, ela vê o mundo da fantasia dela. Ela sai da realidade e vai para uma fantasia. Outro tipo. Outro lugar.